Shalom a todos, estamos de volta com mais um vídeo no canal S10, dando continuidade ao estudo das letras hebraicas do alfabeto Aleph Bet. Hoje nós iremos conhecer a 14ª letra e a 15ª letra do alfabeto hebraico. 14ª letra, letra Nun. Nun. Observe o formato dessa letra, muito bonito. Valor numérico 50, e o som da letra é o mesmo som da letra N do alfabeto da língua portuguesa. Nun, se eu sei que o Nun tem som de N e nós já conhecemos os sinais maçoréticos e o som que cada um representa, então, Nun mais A, N mais A, Na. Nun mais, vamos lá, voltando. Nun mais patá, N mais A, na. Nun mais câmetes, N mais A, na. Nun mais tissere, N mais E, ne. Nun mais segol, N mais E, né. Nun mais ririk, N mais I, ni. Nun mais rolei, N mais O, nó. E o Nu mais cubutis, N mais U, nu. E temos o Nu com Sheva, e nós pronunciamos ne, ne. Voltando, na, ne, né, ni, nó, nu, ne. E observe que o Nun, assim como o Kaf, Raf, assim como o Men, o Nun também tem a sua forma final, Nun sulfite, que, assim como as outras letras, obrigatoriamente somente no final das palavras. Somente no final das palavras o Nun vem nesse formato, desta forma. No começo ou no meio da palavra, vem nesse formato, e no final ele muda, fica desse formato aqui, Nun sulfite. É como se ele aqui estivesse com a perna, né? Como se estivesse com a perna dobrada, e aqui ele esticou as pernas. Nun sulfite. Então, mais uma vez. Na, ne, né, ni, nó, nu, ne, e o Nun sulfite, que é o mesmo som do Nun. 14ª letra, valor numérico 50, som da letra N. Vamos agora para a 15ª letra do alfabeto hebraico. E a 15ª letra é o Samer. Samer. 15ª letra, valor numérico 60, e o som da letra S do alfabeto da língua portuguesa. Sinais maçoréticos que servem para todas as letras do alfabeto hebraico, isso nós já sabemos. Então, já sabemos também o som que eles representam, e também juntando a letra com o sinal maçorético, formamos as sílabas. Então, vamos lá. Mais uma informação. O Samer, diferente do S da nossa língua portuguesa, ele não tem variação de som, como na palavra casa. A gente escreve com S, mas pronuncia como se fosse a letra Z. Não acontece isso no hebraico com a letra S. Sempre será o som de S. Então, vamos lá. Samer mais patá, S mais A, sa. Samer mais câmetes, S mais A, sa. Samer mais tissere, S mais E, C. Samer mais segol, S mais E, sé. Samer mais hirik, S mais I, si. Same mais rolei, S mais O, só. Temos o Same mais cubutis, S mais U, su.
E temos os Sames, o Summer com o Sheva, que nós pronunciamos C. C. Vamos lá. Sa, se, si, sol, su, se. 15ª letra do alfabeto hebraico, valor numérico 60, som da letra S do alfabeto da língua portuguesa. E assim como todas as outras letras que são muito bonitas, o Sami também não fica para trás. É uma letra muito bonita. Observe, é muito importante observar o formato do Samer. Ele tem esse formato arredondado na parte inferior. Esse formato arredondado. Observe. Para diferenciar até mesmo da letra MEM fechada, né? Mas só que o MEM sulfite, ele tem o formato quadrado. E o SAME não, é o formato arredondado. Muito bonita essa letra. E essa foi a nossa aula de hoje, com essas duas letras maravilhosas, muito bonitas. Não fica atrás das outras também que nós já conhecemos, que são todas bonitas. Lembrando que cada uma tem o seu valor numérico, cada uma tem a sua simbologia, a sua mensagem a transmitir para o ser humano, para as pessoas que realmente querem aprender sobre o alfabeto hebraico. E nós estamos muito felizes também, quero agradecer, porque cheguei a 50 inscritos no canal, muito feliz mesmo. Eu agradeço a todos que estão chegando. É sinal de que o canal está indo bem, né? Pois é, então que Deus nos abençoe, Deus nos guarde, continue abrindo a nossa mente, o nosso coração, para que a gente consiga se desenvolver a cada dia e aprender a ler a Escritura Sagrada, a Palavra de Deus no hebraico, porque esse é o nosso objetivo, né? Aprender o hebraico para a gente poder ter um contato maior com a Palavra de Deus na língua original. Então, é isso. Eu me despeço com o Shalom. E a próxima letra que nós iremos conhecer é a letra com valor numérico 70, ok? O Ai, Ai. Então é isso, que Deus nos abençoe, Deus nos guarde, Deus nos proteja. Amém.